Olá, eu sou Vera Santos, a Verinha do Grupo Espírita Recanto da Prece e também da TV Nova Luz, uma casa espírita virtual. Hoje vamos ler o item 8 do livro O Evangelho de Chico Xavier, escrito por Carlos Barcelli. Não há problema que não possa ser solucionado pela paciência. A paciência desarticula os mecanismos do mal. Aquele que não se altera diante da prova, não reagindo às provocações, ignora o mal. A impaciência é a reação que quem nos provoca está esperando. A melhor maneira de frustrar o mal é colocar em prática as sugestões do bem. Não me considero um homem de paciência, mas se acaso não tivesse aprendido com os bons espíritos algo do valor dessa virtude, eu teria criado os mais sérios embaraços para a minha própria vida. Os obstáculos no exercício da mediunidade sempre me foram um desafio constante. Não me lembro de um só dia que tivesse atravessado sem problemas. Todos nós temos problemas, temos dificuldades. Mas nesse item aqui, Chico nos ensina que a paciência, ela é o remédio para vários tipos de situações. É difícil termos paciência, sermos pacientes? É. Mas precisamos fazer esse exercício. Precisamos praticar a paciência. Porque veja o que Chico diz aqui. Ele fala assim: a impaciência é a reação que quem nos provoca está esperando. Então, meus irmãos queridos, vamos rogar a Deus para que possamos ter essa virtude, paciência. Vamos juntos orar e pedir a Deus paciência? Então vamos lá. Que Deus nos ampare e nos proteja sempre.